E um homem é preso por porte ilegal de arma. Nome dele, Dirceu Ferreira dos Santos, 28 anos foi preso por portar ilegalmente essa garruchinha aí, viu? Ai, coisa ali, né? Calibre 22. Ele foi abordado por policiais lá no Patrimônio Selva, no interior de um Siena, com outros dois companheiros que também tiveram que se explicar o delegado, né? William Mendonça Martins, 23, e o Maurílio Miranda, 18, também estavam com o Dirceu no carro, no ceno Um era proprietário do veículo e o outro foi identificado por uma vítima de roubo. E aí todo mundo na central de flagrante, Diogão. De